Nós estamos recebendo hoje aqui no Domingo Espetacular. Mostra lá, João. Estamos no cenário do Domingo Espetacular, aqui da redação do Domingo Espetacular. Vamos girar. Vamos girar para o pessoal ver aqui, ó. É, não viram quase nada, mas é a redação do Domingo Espetacular. E o João veio nos visitar aqui de novo. Aliás, o João já é figurinha carimbada aqui na Record, na Barra Funda. E hoje está aqui com o pessoal do Domingo Espetacular. Um abraço, Campininha do Monte Alegre. Um abraço. Valeu.